E fala pessoal, aqui quem falou é o Davi Lucas. Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo aqui no meu gravador de voz, né? Então, gente, como vocês sabem, eu gravei dois vídeos aí do meu gravador de vídeo, mas agora esse é diferente, porque eu fiz três vozes aqui para vocês escutarem e lembrar de uma música que tá viralizando no YouTube. Então, bora lá para a primeira. Essa é bem parecida no Talk It. Agora estamos na parte final. O efeito sonoro da música original. Gente, coloca aí nos comentários se esses efeitos sonoros aqui que eu fiz ficam parecidos com a música que tá viralizando no YouTube.